dia 10 de junho, nós, com muita alegria, recebemos de volta, no espaço da Catedral Metropolitana de Campinas, as imagens que representam a cena do Calvário. O Cristo crucificado, Nossa Senhora das Dores, São João Evangelista e Santa Maria Madalena. Estas imagens que ficam na Capela do Calvário aqui da Catedral e que foram removidas no mês de janeiro deste ano para trabalhos de restauro. O restauro foi concluído, como todos poderão apreciar. Passando pela Catedral, verão a excelente qualidade do trabalho que foi feito, a cruz em madeira totalmente refeita, as imagens tratadas, cuidadas, feito um trabalho de manutenção da pintura original e reconstituição de algumas partes que faltavam. Um trabalho muito bem feito, de qualidade, pelos artistas da oficina do artista Stefan Schäfer. Nós agradecemos aos artistas que trabalharam e agradecemos também a todos os membros da comunidade da Catedral que continuam nos ajudando a custear este trabalho artístico. Já estamos quase no final do pagamento deste trabalho, ainda precisamos da ajuda de todos. Um pouquinho de cada um vai nos permitir concluir este trabalho de restauro. Deus abençoe muito Nosso Senhor crucificado, em sua infinita misericórdia pelo mundo inteiro, derrame sobre todos nós o seu infinito amor, as suas graças, nos salve e nos liberte neste tempo de pandemia dos males que nos afligem. Deus abençoe a todos.